Ó, o Messias Moreira, que é do nosso clube de membros VIP, boa noite. Obrigado pelo mestre, né? O Boa Messias noite. disse o seguinte: quando ele leu o tema da live, lembrou da história do Zapa, quase se candidatando para a presidência americana. Por gentileza, Regis, você poderia nos contar esse episódio? É, posso, Messias? Realmente, o Zapa, ele por muito pouco, ele não se candidatou à presidência dos Estados Unidos. Teve algum problema ali nos meandros? Porque assim, o sistema político americano é completamente diferente aqui do brasileiro. Lá você tem, majoritariamente, republicanos e democratas. Obviamente que o Zapa iria sair pelo Partido dos Democratas. Mas assim, alguma coisa aconteceu que ele não foi. Você pode se candidatar. Se o partido vai aceitar a tua candidatura para um cargo tão importante. Mas assim, ele fez um buchicho na época. Quem foi mais além, aliás, quem foi mais além até agora, quem foi além foi o Diallo Biafra, Hoje ele é o Biafra. Ted Kennedy, que ele Sim. foi candidato a prefeito de São Francisco. E quando ele se candidatou a prefeito, ele chegou, se não me engano, em quarto lugar. E se eu não me engano, anos depois, ele teve um cargo na prefeitura de São Francisco. Não sei se ele foi secretário de cultura, alguma coisa assim. O Peter Garrett, vocalista do Mineral Oil, o cara foi ministro do meio ambiente australiano. É. Exatamente. E Mas isso não é uma rareza apenas da música. Acontece muito com atores. Não vamos esquecer de Arnold Schwarzenegger. Não vamos esquecer do próprio Reagan, que foi ator É. e foi presidente dos Estados Exatamente. Unidos. Mas aí são atitudes isoladas dessas pessoas querendo entrar na política, tá entendendo? Mas assim, ó, cara, você quer coisa mais genial do que os comentários, as músicas políticas do Zappa, que são absolutamente espetaculares, de uma acidez incrível. Pô, maravilhoso. Imagina o Frank Zappa presidente dos Estados Unidos. Eu presenciei um fato de Franz Zappa em Barcelona. A única vez que eu vi o Franz Zappa ainda vivo, ele cagando no palco, tá? Você assistiu o show do Eu Zappa? assisti Franz Zappa. É, em Barcelona. Foi minhas grandes sortes. Cara, não tinha nada que fazer, não tinha quase amigos em Barcelona na época. E era Como não tinha assistir nada que show. fazer? Tá louco, Paulo? Você foi no jogo do Frank Zappa porque não tinha nada para fazer? Não, não, não. Eu ia mesmo por cultura. Cara, e quando morei na Inglaterra, todo final de semana era sexta e sábado assistindo shows. E mesma coisa. E era assim, sabe, uma informação. E eu vi o Franz Zappa cagando no palco. Ah, não. Você viu isso? Desculpa. Eu Não. vi. E O cara soltando um barrozinho no palco? aí, eu tentei não ver se ele era muito redondinho ou se era aguado, mas aconteceu. Vamos fazer aqui. Vamos seguir, vamos falar de outras Vamos pra coisas. cima. Não, vamos pra É. cima, pelo amor de Deus. Para cima, para cima.